Para carregar estilos brasileiros para o CORG 3 proveniente do PA50, introduza o pendrive contendo esse estilo na unidade. Aguarde alguns instantes até que o pendrive seja reconhecido pela unidade. A seguir aperte Shift e Media. Do lado direito do visor, aperte a tecla mais, uma vez, duas, três até aparecer User Style Load. Na sequência, aperte Enter. Aperte o controle giratório para que a mensagem ES apareça. Aperte ENTER mais uma vez e o carregamento terá sido efetuado. Para visualizá-lo, aperte Exite, mova essa seta para baixo, que está acesa, acione o controle giratório no sentido anti-horário do relógio. Até chegar em zero. A hora que você voltar antes do zero, entra os estilos user. Estarão todos aqui. Seguir, basta apertar Introdução, colocar o um acorde de introdução, disparar a sequência e você terá esses estilos para criar sua produção musical com estilos genuinamente brasileiros. Outra coisa interessante, desligando né, a reprodução, esse arquivo contém áudio WV, MP3 que você pode acessar e demonstrá-lo. Aperte Sec. E você com o controle giratório, você terá acesso a arquivos WAV e arquivos MP3 e MIDI também. Aperte Exit para voltar a fazer inicial, fim da operação.